Esse evento insere-se numa série de outros eventos do género que visam promover os artesãos. O que é que tens agendado? Temos agendado até ao Natal, para já, e essa programação está em cartaz anunciada e na comunicação social. Portanto, agora, hoje foi a apresentação da coleção das caetanas. Vamos intercalando a programação com a área alimentar da loja, portanto, é todas as quintas. Nós temos um programa de inverno que privilegia as quintas, na loja Açores, com as quintas-feiras, com um artesão, com um produtor, com uma cooperativa, com um produto. A semana que vem vamos promover os vinhos licorosos, porque aproxima-se a época de Natal. Na outra quinta iremos ter presépios de lapinha, porque agora a época está a pedir mesmo esse género de produtos. E a partir do dia 18 de dezembro e até ao final da quadra natalícia, vamos ter aqui uma grande exposição do presépio tradicional com o especial contributo dos bonequeiros da Lagoa e com o apoio da Câmara Municipal. Centro Regional de Apoio ao Artesanato, como é que está o artesanato regional? São duas coisas distintas. O Centro Regional de Apoio ao Artesanato está bem, continua a trabalhar e cada vez mais está a crescer mesmo, e está a crescer à medida em que cresce o próprio trabalho e as exigências do setor do artesanato. Relativamente ao artesanato em si, aos artesãos, às empresas artesanais, se falarmos na vertente de números, também está a crescer. São já atualmente pouco mais do que 300 unidades esportivas artesanais em todo o arquipélago dos Açores. Acho que o número já... Microempresas, empresários em nome individual, normalmente é assim, a maior parte deles como segunda atividade, como complemento à atividade principal. Há alguns, apesar de poucos, que vivem só do artesanato. Por outro lado, há outra vertente que temos de falar e que também prova bem a evolução do artesanato, que é o nível da inovação do artesanato moderno, contemporâneo, que nós praticamente não existia há meia dúzia de anos atrás, e agora conseguimos atrair as camadas mais jovens para a área artesanal, e com essas camadas mais jovens, pela formação que têm, pela idade que têm, pela cultura que têm, conseguem dar a volta ao artesanato e mostrar. Estás a falar do artesanato de raiz, não da adaptação lá, do artesanato regional, do artesanato tradicional, novas formas de pensar, vai lá. Também poderá ser, pode ser as duas coisas. Exatamente, nós aqui temos um trabalho em escama de peixe, inspirado nos trabalhos tradicionais e que toma moldes completamente diferentes. Portanto, eu penso que é difícil haver um artesanato moderno de raiz, mas há. Agora, pensando bem, há técnicas completamente novas, materiais sintéticos e esses. Mas às vezes, nem que seja num modelo, há sempre qualquer inspiração no trabalho, no artesanato tradicional. E o artesanato açoriano tem saído para além fronteiras? Tem extravasado a região? Tem. Viemos ontem, chegou um grupo de 4 artesãos que esteve em Tenerife, nas Canárias, na Mostra de Artesanato Ibero-Americano, que é uma feira bastante importante e que vai permitir agora um intercâmbio entre as Canárias, designadamente a Ilha de Tenerife e a Ilha de São Miguel. Por outro lado,
temos as Caetanas que vão a Milão, portanto, isto tudo são eventos que uns são organizados pelo centro, e é o centro que toma a iniciativa, outros são os próprios artesãos. O caso das Caetanas é perfeitamente exemplar, a iniciativa é delas, a feira existe, nós conhecemos, mas não, o centro também não pode deslocar-se a todo o lado, e é a conjugação do esforço do centro com o espírito de iniciativa e empreendedor dos próprios artesãos que resulta num trabalho que vai evoluindo no bom caminho. Expectativas na vossa viagem a Milão? O mercado internacional e vai ter uma capital da moda, sabemos por contar com encomendas. Isso é que nos deixa um bocadinho. E não está preocupado com capacidade. E não está preocupado com quantidade e sim pouca coisa, muita, muita variedade. Nós gostamos de vender. Ativamente.